Como se diz mais feliz, mais interessante, mais bonito, melhor, pior, mais confortável? Não se preocupa, porque a aula de hoje nós vamos falar sobre comparativos em inglês. Você vai aprender a formar essas frases em inglês. Eu sou a Priscila e toda semana eu trago dicas e aulas para ajudar você rumo à fluência em inglês. Se você quer participar do nosso curso gratuito de inglês ou ter aulas individuais comigo, todas as informações você encontra aqui na descrição. Na aula de hoje vamos aprender a formar frases sobre comparativos em inglês. Vou apresentar uma regrinha básica e simples para você não errar mais. Então já pega papel e caneta e bora para nossa aula de hoje. Como eu disse, para você usar os comparativos em inglês, você deve seguir algumas regras básicas. Veja a primeira. Quando você vai usar um adjetivo de uma sílaba, você vai adicionar ER no final. Então, veja o exemplo. Tall, que significa alto. Para você dizer mais alto, você vai acrescentar no final o ER. Vai ficar taller. Taller, mais alto. O segundo exemplo, fast. Fast, significa rápido. Para você dizer mais rápido, você vai acrescentar no final ER. Faster. Faster. Simples, não é? Adjetivos que têm consoante mais vogal, muita atenção aqui, como por exemplo o adjetivo big, que significa grande. Repara que a vogal está entre duas consoantes, o B e o G. O que vai acontecer aqui quando tiver esse tipo de adjetivo? Você vai duplicar a última consoante, no caso aqui o G. Então, vai ficar bigger, bigger, que quer dizer maior. Falar mais grande é feio, né, pessoal? Então, maior. Percebe que no final do adjetivo foi acrescentado ER. Esse ER é o que vai dar o significado de mais. Segunda regra é adjetivo de duas sílabas terminadas em Y. Você vai trocar o Y por IER. Então, você tira o Y e escreva IER. Veja, o adjetivo happy, happy, que significa feliz. Para dizer mais feliz, você vai tirar o Y do final e escrever happier, happier. Então, vai dar o significado mais feliz. Outro exemplo, busy. Ele termina com Y, né, que significa ocupado ou ocupada. Tira o Y e escreva IER. Então, vai ficar busier. Busier, mais ocupado. Então, esse IER é o que dá o sentido de mais ocupado. Nossa terceira regra são os adjetivos de 3 ou mais sílabas. Então, você vai usar a palavra more, more, antes do adjetivo. Veja o exemplo. Careful, careful, significa cuidadoso. Você quer dizer mais cuidadoso, você vai acrescentar a palavra more antes do adjetivo. Veja, more careful. More careful, mais cuidadoso. Outro adjetivo é o comfortable. Comfortable, confortável. Para falar mais confortável, você acrescenta more antes do adjetivo. More comfortable, more comfortable. Temos também alguns adjetivos irregulares. Eles não seguem a regra acima que acabamos de ver. Como, por exemplo, good, bom. Você não vai colocar o ER no final do good. Você vai usar better, better, que significa melhor, né? Não mais bom, tá? Melhor. Bad, que significa ruim, então vai ficar worse, worse, que significa pior. Agora que você já aprendeu as regras necessárias para
usar com os adjetivos, vamos fazer frases na prática. Então, nossa primeira frase é: She's taller than her brother. She is taller than her brother. Ela é mais alta que o irmão dela. Então, repara que eu usei o adjetivo taller. Então, a regra aqui é que o adjetivo tem uma sílaba. Então, vou acrescentar ER para ficar mais alto. Após o adjetivo, nós temos a palavra than, que significa esse que, né? Mais alta que her brother, o irmão dela. Então, esse than, ele vai estar sempre após o adjetivo. Não esqueça dele nas suas frases, ok? Outro exemplo, Maria is older than me. Maria is older than me. Maria é mais velha do que eu. Então, ó, o adjetivo, esse adjetivo old, é uma sílaba só, então eu acrescentei ER. Não esqueci de colocar, né, o than, né, que sempre você vai ter que usar. Maria is older than me. Maria é mais velha que eu. Próximo exemplo, Brazil is bigger than Italy. Brazil is bigger than Italy. O Brasil é maior que a Itália. Então, aqui nós usamos o adjetivo big. Então, tem aquela regrinha que eu tenho que duplicar a última consoante. Por quê? Porque tem uma vogal no meio de duas consoantes. Acrescentei ER, porque é um adjetivo de uma sílaba só. Coloquei a palavrinha than e dei continuidade. Brazil is bigger than Italy. Brasil é maior que a Itália. Outro exemplo agora com adjetivos com 3 sílabas ou mais. She is more beautiful than us. She is more beautiful than us. Ela é mais bonita do que a nós, ou do que a gente. Então, aqui é a mesma coisa. Eu vou colocar a palavra more, porque eu estou usando um adjetivo com mais de 3 sílabas, beautiful. E vou usar também a palavrinha than e continuar a minha frase. She is more beautiful than us. She is more beautiful than us. Ela é mais bonita do que nós. Outro exemplo. This cake is more delicious than one I baked last week. This cake is more delicious than one I baked last week. Esse bolo é mais delicioso do que um que eu fiz semana passada. Agora, para testar os seus conhecimentos, deixa uma frase aqui usando o comparativo e usando também o adjetivo happy. Faça uma frase com esse adjetivo para você praticar e aproveite para assistir essa outra aula aqui. Espero você na próxima aula. Bye!